e levá-la para o paralelepípedo hoje. Eu quis trazer aqui para o autódromo, é um lugar onde eu treinei muito para fazer tudo voltado para o velódromo, onde realmente a bike rígida é necessário. Ela já provou que ela é super nos paralelepípedos. Eu tinha essa expectativa de sentir realmente o quanto veloz é essa bike. Eu estou impressionado. Ela é uma bike realmente rápida, mas o que vem de mais importante é o conforto que ela entrega. Esse Future Shock, agora 2.0, ele agora passou a ser hidráulico. Isso aqui é incrível. A forma que ele reage aqui, a bike está extremamente rígida, extremamente lendo o terreno embaixo, e ele não deixa transferir o mínimo de solavanco que vem do chão. Peter, not like you, but like you, man!